அப்படி மூழ்கிறோம். It's all right, Tom. It's all right, Tom. Tu come, dá revém. Eu tô não tenho nada. Sério, só algo? Tô zerado. Tem capacete, tem nada. Tem igual eu? Tomar um tiro já era. Agora acabou com esses caras. Eu não tô ligando com seu jogo. Uma banda. Cheguei. Não pode deixar, pode deixar. Um cara mal humilde, deixando o papai tudo dele. Eu não Ah, vem aqui, dois, vem aqui. Ah, tem que avisar, velho. Vai ver. Eu tava também.
Deixa eu botar a cara no seu corpo. Ah, eu sei. Fala, mano. Vou jogar outro. Não joga não. Tô indo. Fala, Rafa.